Porque a gente tem que voltar a falar dos lances polêmicos, né? Dessa partida entre Atlético e Atlético Paranaense, que provocaram aí, essa e outras partidas, provocaram a geladeira de vários auxiliares. Vamos ver o que aconteceu no outro aqui, para com mais calma a gente comentar. Arbitragem Marcelo Lima Henrique, já saiu o anexo da súmula dele? Não, né? Dadá, arbitragem, como é que você classifica nessa quinta-feira? Horrorosa. E a gente vê, Léo, principalmente quem joga bola, que a arbitragem não define um jogo só com lances capitais, não. É ali pirraçando o jogador, dando um cartão desnecessário, irritando, até que o cara sai do sério. O Marcos Rocha é um cara super tranquilo. Então, a gente vê que isso vai incomodando também. Uma sucessão exatamente, de impedimentos inexistentes marcados pelo assistente Marcelo Barisson. Ele, por isso, tomou o balão. Marcelo Barisson é do Palmeiras. Atlético Paranaense é o Elan Vieira e também o Marlon Rafael. Esse aí foi o mais grave. Léo, porque Elan, ia sair na cara do gol, né? Léo e Toledo. O Cruzeiro, para ser campeão, ele teve prejudicado 18 pontos. Então, Minas Gerais, a gente tem que parar com essa hipocrisia. Estava errado, prejudicaram sim o Atlético. A arbitragem, o Cruzeiro e o Atlético precisam se unir, lutar contra essa arbitragem horrorosa. Entendeu? Porque se a gente continuar assim, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Então, conferindo aí, a CBF puniu árbitros e bandeiras, né? Que atuaram quarta-feira. Nesse jogo aí, Atlético e Atlético Paranaense, Elan Vieira e também, do outro lado, Marlon Rafael foram afastados, vão fazer a reciclagem. Aí houve aquela falta lá do Giovanni Augusto, o pênalti que não houve, é isso, Dadá? Não, exatamente, exatamente. Eu também queria aqui parabenizar o Serginho, porque Atlético e Cruzeiro tem que ser adversário só no campo. Eles têm que se unir, porque senão o futebol mineiro vai ser roubado sempre. O jogador nem encosta na bola e derruba o Giovanni Augusto. E o Vitor fez pênalti? Eu achei que esse pênalti dá para marcar, porque ele foi muito atabalhoado. Ele foi estabanado. Agora, foi uma falta lá na frente para o time de Minas Gerais. Então, tá muito esquisito, gente. Tá dando assim, tristeza de ver esse campeonato brasileiro. O América está passando pelas mesmas coisas. Dá para fazer um VT desse aí também, do América, porque um gol com duplo impedimento, então a gente está vendo. Não é possível que é coincidência, gente? Sem dúvida. Os mesmos times e a favor dos mesmos times? O pior lance é o lance do Marcos Rocha, onde os juízes estão confundindo autoridade com arbitrariedade. Ele não fala palavrão. Não fala. Esse lance aí parece até muito mais pênalti do que o do Vitor. Vocês acham? Não foi nada também. Mais pênalti que o Vitor. Mas aí ele está igual... Não, eu acho que poderia dar pênalti, que não pega também, da bola, não. Mas a questão já estava pesada pro árbitro. Esse lance aí é o seguinte, esse lance não estava impedido, o Prato não estava impedido. Esse lance nós estamos até mostrando que teve outro lance igual, que ele deu cartão amarelo para o jogador do Atlético. O Levi já estava azul. Olha só, não precisa nem de uma câmera na linha do impedimento. Essa aí está clara. É o Marlon Rafael, o outro é o Elan Vieira, foram afastados. Estão fazendo reciclagem, a CBF disse que sim, mas eu não, nem acredito. Eu acho que imagina o seguinte, pela encenação da bancada aqui. Que a arbitragem, ela começa lá no infantil, aí o cara passa pro juvenil, aí ele pega jogo do júnior, aí ele só pro profissional, faz o regional, até cair no brasileiro da segunda, da terceira pra primeira. Se o cara não aprendeu até hoje, manda ele embora. Que reciclagem que ele vai fazer? Tem 10 anos que ele tá apitando. É porque não tem jeito para coisa, ele não tem visão, ele não tem talento para ser apto. Então manda embora, não tem salvação para esses caras.